Jesus. Mas Jesus, Deus que não se engana, Ele mandou falar para mim, Tars. Eu sou da comissão, Tars. Você através das suas orações. Meu Deus. Você me ouviu a sua oração. Uma pessoa que pareceu ia ser levada para a sepultura. Mas você tem orado para essa alma. E essa alma tem sido livrada dessa doença. Por isso que levantou hoje o pessoal com muito orgulho. Eu sou mostrado, aleluia. Você também. E Jesus dando vitória. Mas continua. A luta vem, mas ela passa. Levanta a perseguição. Mas o Senhor Jesus de todas nos livra. Deus está no nosso meio. Amém, Jesus. Irmão, o Senhor mostrou, aleluia. Meu Deus. A sua parte interna. Uma infecção terrível. Meu Deus. Que estava para brotar em você. Eu não sei se você já sente alguma dor, mas o Senhor mostrava claramente. Aleluia. Dois tumores. Mas o Senhor mandou te falar nessa noite, meu irmão. O Senhor já está mostrando. Amém, Jesus. E Jesus manda te falar que está um grande livramento. Glória a Jesus. Todos de um glória.